Chama o povo de café, Boots. Eu consegui te adicionar. Ah, desculpa. Do cara morreu esfaqueado. E aparece uma grande donzela para salvar o cara. Olha ela ali, a donzela. Aí, ó. Mulher bonita. Donzela. Tadinha. Os grandes magos. Pode apagar a luz aqui? Pode. Com o tempo, Roma se curou e sua civilização mais uma vez cresceu e prosperou. Cidade, cadê? Eu queria um travesseiro. Um herói desconhecido, iria prosperar. Pra apoiar os braços aqui. Anos. Hein? Queria um travesseiro pra apoiar os braços aqui. Apoiar os braços assim. Até os últimos travesseiro, dias um do grande que seja aquele assim pra apoiar assim. Leônidas, o grande Esparta.
errou, foi? Continuar. Não, cara. Configurações, cornozinha colecionáveis. Execuções melhorada. Ah, entendi. Recruta soldado centurião lendário. Vamos no centurião. Porra não, velhinho. Espera aí, fica aí. Nada vai cair na sua cabeça. Não. Não, fica aí. E a batalha será nossa. Ah. E ele luta como um grande batalhador. Pera aí. Pera aí. Ah, tá ensinando os combates. Vamos lá. Homem, eles são muitos. Precisamos avançar. É o palácio. Pera aí, já aprendi. Você. O grande leão das vai. Agora golpe de finalização. De ponto. Vamos lá. Vai. Oh, desvi não, cara. Oxê, tá vendo? Eu tenho que aprender como é que dá um combo perfeito. Os bárbaros se aproximam dos portões do palácio. Temos que alcançá-los primeiro e mantê-los afastados. Avante, homem! Avante, guerreiros! Vamos lá. E aqui chegamos nós. Derrubem aquela escada. Não, peraí, calma. Vai. Vai.
tá uma confusão só. Yeah, calma, deixa. Desvio não, cara. Você nas costas. Aí. Dispara a carga. Dispara a descarga. Guerreiros, avante! Sim, senhor. A maior parte da pessoa trabalhadora foi eficiente. Temos três unidades então, auxiliares mais, a seu dispor. Balistas, arqueiros e um ninho de catapulta. Isso. Organiza a formação, certo? Pera aí. Aqui, forma de linha, ordena que seus homens. Você terá que proteger o lado esquerdo. Pera aí, como? Formar linha! Barricada norte! Temos que segurar esse ponto estratégico, senhor! Ah! Senhor, estamos bloqueando! Destacamento indo para o sul! Dispara! Apenas alguns conseguiram entrar no castelo. Mas ainda foi pouco. Melhoria de habilidades. Foco. Três mil. Legionário solo nível. Ah, tá completo. Personalizar. Ah, tem aqui 40, 30. Tem um
bastante. Ele está aqui! Ajudem-me! Eu ordeno! Imperador, romperam as defesas do palácio. Não me preocupo ordeno, com os bárbaros, cara. Me preocupo com ele. Temos que tirá-lo daqui. Nenhum lugar está protegido deste demônio. Vamos levá-lo a um local seguro. Seus aposentos? Meus aposentos? Não, não. Para as câmeras. Câmeras por aqui. Por aqui. Vamos. Vamos lá, velhinho. Corre, corre, porque corre. A porta está fechada. Corre. Escudos. Tem alguém lá. Acho que talvez. Pera aí. Você deve abrir. Não, pera aí, viu? Abri depois, calma, deixa eu ver o que tem de interessante por aqui. Calma, cara. Pera aí, cadê? Pera aí, que tá meio. Normal. Tá, cadê? Cadê você, velho? Vem cá. Vamos lá. Papo. XP. Interessante, hein? Calma, de ver aqui, cadê? Vamos lá, né? Caminhar do som. Não dá pra ver, cara. Não tá dando pra enxergar, mas. Especular. Não vem pela costa, não. Pera aí. Gosta não, cara. Opa, pera aí, calma. Calma. Calma, pera aí. Acho que é a marcha que.
Você vai queimar, Romano! Ah, não vai não. Acha que vai? Vamos lá, vamos lá. Damocles voltou dos mortos, eu juro. Damocles. Damocles é um mito. Só homens matam homens, Imperador. Os deuses podem nos guiar. Não interferem nos assuntos dos mortais. Ah, e que grande oráculo lhe disse isso, General? Nenhum. Meu pai. Estamos seguros aqui. Será se estamos? Seguros. Bem. Uou. Pelo menos é o que peço aos deuses. Meu pai me ensinou que os deuses traçam nosso destino, mas que nós escolhemos os caminhos. Seu destino foi ser imperador, o meu soldado. O senso de honra do meu pai o levou a servir o povo. Mas o que nos leva a tomar nosso caminho? O que nos fez os homens que somos hoje? Minha história começa uns 10 anos atrás. Pai! Mario? É bom revê-lo. O grande Mario. Como é que eu estou? Pareço um soldado romano? Você está ótimo, meu filho. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Sabe em que posto vai ficar? Alexandria. Ah, Alexandria. É um lugar tranquilo. Peraí, cadê? Aí. Tua mãe ficará feliz. Não entrei pro exército para tomar. Prepare-se. Ah, treinar com o papai. Ó. Primeiro abra minha guarda. Certo. Como é que eu vou abrir sua guarda? Assim. De novo. Lembre-se, abra minha guarda para poder me atacar. Mais uma vez. Não, não é assim. Vamos, abra minha guarda. Você sabe o que fazer. Eu sei, é isso. Deixa eu bom ver, trabalho, meu filho. Agora de novo, mas desta vez me ataque. 3 vezes. Abra minha guarda. Mais uma vez. 3 vezes, cara. Eu já fiz isso. Excelente técnica. 39k. Prepare-se. Você tem pouco tempo para realizar o ataque. Concentre-se, Mario. Escolha o momento certo. Mais uma vez. Eita. Espere a oportunidade. Tente outra vez.
assim não. É preciso atacar na hora certa. De novo. De novo. Perfeito. E agora? Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Certo, ataque combinado, realize um combo perfeito. Ritmo, vai, o ritmo. Aguarde o momento certo e ataque. De novo. Combine seus ataques. O ataque certo no momento certo. Vamos! É assim que se faz. Perfeito! Perfeito! É um dia triste, mas cheio de orgulho. Quando um filho finalmente vence o pai. Você dominou a espada, mas... nunca enfrente o mundo com ela em punho. Sempre estenda a mão primeiro. Ande comigo, filho. Ouvi dizer que há muita inquietação em Roma. Sim, vivemos em tempos difíceis. Esta eleição pode mudar tudo. Sétima! Você morre hoje! Calma, calma, calma. Aí, pera aí, com calma. Próxima! Deixem ela em paz! Para sua irmã! Cadê a sétima! Porra! Oh, não! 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 Coitadinho! Não! Eu mataram! Cada um de vocês! Ah, fúria de titãs! Fale comigo! Mate-o! Aceite sua morte! Você está bem? Peraí, você morre! Vai morrer. Vamos acabar logo com isso. Ai, cara, deixa eu topar isso. Deixa eu ver morrer aí. Explorar.
Escute, eles querem nos matar, Mario. Precisamos chegar ao Senado para salvar o meu povo. Só você e eu. Vamos, Mario. Morra, Romano, morra! Habilidades. Por ali. Pra lá fica seu destino. Corra. Ou fica a ruína? Caquinho por caquinho, vamos lá. Encontre Leônios. Vai! Calma, meu amigo. Eita, porra. Pegou pesado, cara. Pegou pesado. Calma. Toma nas costelas. Pegou nas costelas. Esmaga-lo! Traz com ele! Corre! Peraí. Matem os povos! Preciso cuidar do meu povo, Mario! Você busca o Platinum! Tornam os aliados, Leone da... Vamos proteger o seu pai! Agora vai! Ué, ué, ué. Vamos lá, Mario.
Por aqui. Peraí, peraí. Ah, tem um negócio aqui. Certo, calma. E agora? Bandeira roxa. Por aqui. Baixo! Ele está no anfiteatro, depressa! Vamos direto. Nada por aqui. Por aqui também não, então vamos correr. Roma pertence ao povo. Uma cidade para o povo. Império! Ih, bem no total do cara. Mirando, focalizou, tiro. Mirando, tiro. Mirando. Mirando. Fogo. Fogo. O que está esperando? O público está entediado. Vamos lá, público. Arranque os coracisco dele. Modo foco. Atrás. Fogo na canela. Ah!
agarrar. Isso. Mate os bárbaros. Pai! Eles estão vindo, Mario. Estão nos caçando. O velhinho corre pra caramba, viu? Voltar e baixar a ponte. Voltar e baixar a ponte? Ih, cara, fala logo. Baixe a ponte, Mario. Preciso atravessar. Usa os pilos para interagir, certo? Isso, meu filho. Continue. Para o fórum, Mario. Não pare por nada. Ouça, Mario. Corre, velhinho, corre, velhinho, corre, velhinho. Yeah.
todos vocês! Cada um de vocês! Tadinho do painel. Morreu. Tadinho. É pior do que eu imaginava. Você precisa salvar Roma. Certo, mas você já era. Morreu, velho. Duelo agora? Vitória cuidou da conclusão do meu treino e cumpriu a promessa. Na 14ª poderei derramar quanto sangue quiser. A ilha de Britânia, aquele covil imundo no limite do nosso império, foi lar dos desgraçados que massacraram minha família e lideraram a rebelião que ocorreu nas ruas de Roma. Minha presença na 14ª nos levará a essas ilhas, onde terei minha vingança e acabarei com essa insurreição. Quebrando. Se não dermos um jeito na torre da corrente, toda a frota será destruída. Torre da corrente, certo? Torre da corrente, quebrar. Tem um escudo aqui pra ele. Nova vista.
Vamos lá, Gold of War. Ataque forte. Oh, cara, devagar, calma, calma. Bem aqui eu não vi, cara. Também tá escuro demais. Ela esperava isso, não é? Pagado pela corrente da própria torre. E quem foi? Velho.
Perdi o foco. Eu esperava isso, não é? Esmagado pela corrente da própria torre. Estariam todos mortos. Mortos, mortinhos da Silva. Certo, aí aqui eu pulo. Não, aqui não. Ah, muro. Avante, homens! Estamos quase na torre! Posição de ataque. Escudos, homens. Preparar escudos. Vamos, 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 vamos. Esquerda, escudos. Firme.
Porra, um corre. Homens! Segundos! Esperem, homens! Esperem! Firmar escudo! Firme escudo! Vamos! Escudos agora! Manter, tartaruga! Ah, demorei demais. Escudos agora! Aguentem, firme! Bora! Vamos tomar aquela torre, homens! Em frente! Em frente! Ei, cara, que negócio chato! A torre de vigia! Vocês! Levantem o contrapeso! Eu vou subir e abrir a trava! Levantem o contrapeso! Eu vou subir e abrir a trava!
costas! Levantar contrapeso! Corajoso! Pense mais forte. Deuses. Avançar! Avançar! Só tocou. Foi mulher, soldados! Soldados! Deuses! Avancem, cuidado com as bolinhas! Vai
ter cuidado. Peguem o navio! Guerra gigantesca. Guerra entre vencer rei. Vamos lá. Mato logo esse cara. Mais chato é esse, hein? Vai pra cá. Pera aí. Morre. Morra, cara. Não quer morrer. Legionários, avante!
pula em pra cima. Temos que proteger a barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado! Objetivo fracassado. Temos que proteger a barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante, avante, avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado! Para os telhados, fogo de cobertura, fornece suporte corpo a corpo para você, mas os arqueiros vêm parando, obrigado, você é desviar das flechas. E aqui, arqueiro, você recebe suporte corpo a corpo. Arqueiros para frente! Oh!
Yeah!
pai era um homem de Deus. É uma honra servir com o filho dele. Por aqui. Pela escada, vão! Estão flanqueando! Capturem a catapulta. Mirem na torre e deem um sinal quando estiverem prontos. Nós cuidaremos dos desgraçados. Atacar!
5. Tá ocupado. Mario, e ele é o campeão. Nossa marcha em direção ao norte foi brutal. Avançávamos devagar, batalha após batalha contra as tribos ressentidas. Roma trouxe paz, um comércio rico e prosperidade às ilhas. Essa paz foi destruída pela rebelião. Agora, finalmente, nos aproximávamos do berço da revolta, onde o rei Oswald e sua filha guerreira um dia reinaram. Informaram que um grande exército de bárbaros se aproxima. Se eles encontrarem com este exército, não teremos chance. York vai cair. Pelos deuses. E a próxima batalha será... Os desgraçados devem estar numa vantagem de 20 para 1. Num conflito direto, teremos muitas baixas. Não vai atacá-los?
O líder deles, Rei Oswald, e sua filha Boldica estão lá entre eles. Se o capturarmos, os chefes tribais vão ter que se render para mantê-lo a salvo. Então Oswald será forçado a se ajoelhar e fazer um juramento a Roma. Esses bretões têm uma certa honra do jeito deles. Eles não têm. E pausa.